Fica quieto. Voltamos a apresentar Fuzuê na TV. E aí, o que você achou do show? Achei maravilhoso, muito bom. Tem altas gatas. Bom, essa festa, a gente criou essa festa quase um ano atrás. Essa próxima terça vai vir. Only you. O que as pessoas se desfazem, a gente. Seus olhos são lindos, hein? Obrigada. Não é cantada, não é cantada. Tá na hora de assistir os erros de gravação do Fuzuê. Cara, porque é muito irada! Vários contatos, sai na porque é o pânico! Não é o pânico! Morre, minha! Isso não é o pânico, é só o Fuzuê na TV! Ah, porque é o pânico, tá ligado? Então, comunicação aí, vai todo mundo vir falar comigo, vamos rodar! Todo mundo fica doido! I am communication, bitch! Vambora, vem ver! Não, tô fazendo show direto, inclusive eu tô gravando no Projac aqui. Eu vim fugida, ninguém sabe que eu saí, eu fugi rapidinho com o motorista pra dar uma firmada de ponto aqui e voltar lá pra gravar. Não, mas a matéria pode ir ao vivo, não tem problema então não, né? Oi? A matéria ao vivo, não tem problema não, né? O que, essa matéria aqui? É. Agora já foi. Ah, mentira, é mesmo? Bombando, casa lotada, vocês podem ver, né? Olha lá. Bombando, cheio de espaço vazio. E a Lara toda saidinha, cara, do touro mecânico, não acertou nenhuma bola na boca do palhaço. E o Rafael ainda... Não, cara, tô contando a história toda, né? Continuando. Fui da cansada de quê? Quê? Ah, Ronaldo. Acabou, não tô entrevistando mais ninguém. Chegou. Fuzuê.